Rádio Princesa FM, um grupo de empresários estão aqui hoje no bairro do Feital fazendo entrega dos presentes para as crianças, né? Olha aí, o Papai Noel e toda a equipe, né? Tá aí, olha só, a criançada fazendo a festa hoje aqui no Feital. Afinal de contas, esta data que é muito marcante para as crianças, então a Princesa FM com esse grupo de empresários resolveram vir fazer a festa da criançada aqui no bairro do Feital. É o espírito natalino, né? Vem cá, Bia. A Bia é nossa fotógrafa, a nossa Lady Gaga está aqui acompanhando. Tá fotografando tudo aí, Bia? Tô sim. Legal. Ó a criançada, ó. A criançada tá tudo na expectativa. Fala aí, tudo bem? Como é que é o seu nome? Eric. Tudo bom, Eric? Quantos anos você tem, Eric? Seis. Seis anos, Eric? E aí, você já conhecia o Papai Noel, não? De perto assim, não? Já? Não? É a primeira vez que você vai ver o Papai Noel de pertinho? Que legal. Vai ficar amigo dele ou não? Legal você ficar amigo dele, porque é o seguinte, ele não esquece de você todo ano, ele volta e traz um presente, vai ser bom, né? É verdade? O que você vai ganhar ali? O que você quer ganhar? Brinquedo. Brinquedo? Qual brinquedo que você gosta mais? A mim. É? E bola, você não gosta de futebol? Gosta de uma bola aí? Se ganhar uma bola vai ser legal também. Vai? Responde então pro tio, vai. Vai. É, legal, garoto. Bom Natal pra você, tá bom? É isso aí, o Papai Noel fazendo a festa aqui da criançada. Vamos chegar aqui, ó. Tá aqui, ó, Renato Cebola aqui em cima da caminhonete, distribuindo os presentes aí. Fala aí, Renatão, e aí, cara? É o que a gente tava falando, né, Silvio? A nossa vida é muito boa pra gente fazer muito pouco isso, porque eu acho que tem que fazer mais. Não tem que esperar só o Natal pra fazer, não. Tem que fazer o ano inteiro. Tem muita gente precisando, né? Uma hora dessa aqui que a gente até se emociona e vê que o buraco é mais embaixo. Que legal. Fala o nome da rapaziada que tá junto com a gente nessa empreitada aí, irmão. Não podemos deixar de citar o Marcelão, né? Com certeza. Nosso amigo Marcelão, dá um oi pra gente aqui, que é o que encabeçou junto aí. O Leandro, que não tá aqui, o Leandro da Aerofísica, não podemos deixar de frisar ele. Igler de São José, dono da MM Seguros. É, Sergão, irmão do Marcelo. Filma ele aí, Gil. Filha, querida filha do Marcelão, a Bruna. E o nosso Papai Noel, o Grande Puff. Grande Puff. E vocês, né, cara? Que o apoio que vocês estão dando aí também, acho que é legal. Beleza. O pessoal todo da Alva aí também. Bacana, é bom ver, você vê o brilho no olhar da criançada, é uma coisa que não tem preço, né, cara? Ah, Silvinho, não tem, cara. Eu participei pouco, eu tenho que admitir que eu fiz poucas vezes isso, mas igual a de hoje aqui, tá marcante. É um negócio que vai ficar aqui na memória. E é só a primeira do dia, à tarde tem mais depois. É só a primeira do dia, tem mais à tarde. Se Deus quiser, acho que amanhã vai sobrar um pouco mais de brinquedo, a gente vai fazer em algum outro lugar. Que legal, beleza, Renatão. Parabéns, cara. Parabéns pela iniciativa aí também. Parabéns pra gente. Obrigado, valeu. Um abraço. Deixa eu pegar, Papai Noel. Eu quero só um rou, rou, rou aqui, Papai Noel. Feliz Natal, Feliz Natal. Jingle bell, rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bom velhinho aqui ao meu lado. E aí, bom velhinho, distribuiu os presentes já para a criançada, como é que foi? Bastante. Graças a Deus, criançada feliz. E mais uma vez aí, agradecer aos empresários da cidade aí que fizeram essa arrecadação bonita para a gente estar festejando com a criançada aqui hoje. Daqui a pouco tem mais. Para quem não sabe, esse aqui é o Puff. É eu. É o Puff que está aqui atrás dessa barba branca. Aí, daqui o Puff. A pouco a gente revela. E o Papai Noel chegou bonito aqui de caminhonete. Chegou vermelha. De Triton vermelho. Não, não veio de... Não, deixa o trenó. O trenó ficou na Europa, que está muita neve. Entendi. Emprestei para o pessoal usar para o lado de lá. E aqui eu vim de andar de Triton. Ar-condicionado.
É chique. À tarde tem mais. Com certeza. Tomando um ro-ro-ro aí. Feliz Natal! É, estamos aqui na expectativa da entrega de mais alguns presentes. Mais dois lugares aí, dois pontos na cidade. Gil Arruda, nas imagens. Pia Gaga, nas fotos. Pessoal, na expectativa da saída do Papai Noel. Não é de trenó, mas é numa Mitsubishi vermelha. Foi, agora falando sério, foi bacana de manhã lá no Feital, foi muito legal. Criançada fez fila e muitas, a maioria ou quase todas, né, que tinham a senha receberam o seu presente, cada um. Confesso que fiquei emocionado também, emociona a gente. Toda a equipe princesa ficou emocionada. Realmente emociona, emociona. É o espírito natalino na Rádio Princesa. A Rádio Princesa FM. Feliz a gente Natal. Agradece a Rádio Princesa FM, através aí de toda a diretoria. E também aos empresários. E também aos empresários. Os empresários que estão junto com a gente nessa. Bora lá para mais um bairro entregar mais presentes então para a criançada. O que dizer sobre o Papai Noel Puff dançando? Uma coisinha feia. Vamos aqui com mais uma entrega de presentes, então, Rádio Princesa FM, grupo de empresários. Estamos aqui na sede Vicentina, aqui embaixo, né, da Sagrada Família. Estamos aqui recebendo o Papai Noel, veio aqui trazer... Quem quer brinquedo do Papai Noel? Quem quer? Vai ser legal mais uma vez. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. Papai Noel, e aí, mais uma missão cumprida? Quase. Quase. Temos mais um pouquinho ainda. Satisfação enorme mais uma vez. É, como é que podemos dizer? Inexplicável. A sensação está aqui dentro. O calor é grande, mas a emoção acaba com a gente. Essas lágrimas aí. É um pouquinho de sorte, um pouquinho de emoção. Tem um pouquinho de cada. Mix and a mingle in the jingle and feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell square, across the air.
dois, três e boa tarde, criançada! Agora o Papai Noel gostou. Vamos começar pelo seguinte: quem é criança educada, que obedece papai e mamãe, que come tudo a comida? Levanta a mão! Todo mundo? Todo mundo é bonzinho assim aqui? Bom, a nossa andança para a entrega de brinquedos continua. Estamos aqui agora no bairro do Araretama. Olha, o Gil está fazendo uma tomada. Olha quanta criança. É, a gente quer elogiar aqui o trabalho da Patrícia, a professora Patrícia, que é a Mamãe Noel que está ali. O Gil também já está filmando ela. Elogiar esse trabalho dela, bacana, que ela faz. Aliás, ela faz em todas as datas, né? Não só no Natal, todas as datas ela faz aqui esse trabalho social com a criançada. E é um prazer muito grande a gente estar aqui junto com ela hoje, podendo dar um pouquinho, né, de cada um pouquinho, uma pequena parte para poder ajudar esse trabalho que é fantástico aqui da Patrícia no bairro do Araretama. Oh, no, yeah.